Tá tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Vou ensinar vocês a fazer, meninos e meninas, uma pizza no liquidificador. Vocês vão adorar, ela é uma maravilha. Faça aí para vocês comerem, saborearem. Ela é ótima, muito boa. Aqui, vou passar os ingredientes para vocês. É uma pizza grande, porque você pode fazer grande, tá? A minha forminha já está montada aqui. Vou passar os ingredientes para vocês. Aqui, pessoal, eu tenho 250 ml de água, 25 ml de óleo, 2 xícaras de farinha de trigo. Cada xícara minha dessa de farinha de trigo tem 240 ml, tá bom? Meia colher daquelas de café, uma colher de cafezinho de sal, meia colher de sopa de açúcar e uma colher de sopa de creme de cebola. Vamos lá fazer a pizza? Ó, vou botar no liquidificador, ó, a água, o óleo. E aí, dona Márcia, você esqueceu do fermento? Olha aí, gente, que cabeça. Como é que você esquece disso, dona Márcia? Como? O creme de cebola. O sal. O açúcar. A farinha de trigo. O fermento, 10 gramas de fermento. 10 gramas. Vamos bater. Deixa eu tirar essa peça daqui. E vamos fazer a famosa pizza maravilhosa que é essa daqui. Vou mexer no liquidificador aqui, gente, só para raspar mais a partezinha dele aqui, tá bom? Olha o cheirinho do creme de cebola, tá aqui. Uma maravilha. Vamos bater de novo? Vambora! Ó, uma maravilha. Vocês não têm noção como essa pizza aqui é boa.
Já já eu volto aqui com vocês. Estou aqui com a minha forma, voltei aqui de novo, untada com óleo. O ponto dela, gente, é esse aqui, ó. Ó, tá? Esse aqui é o ponto dela, ó. Tá bom? O cheiro do cremezinho de cebola é muito bom. Passa aí na casa de vocês. Vocês vão gostar. Hoje, como está chovendo, agora, pessoal, ela vai descansar durante 10 minutos, tá bom? Depois de 10 minutos, a gente mostra como é que ela tá aqui. Aí depois eu levo ela pra pressa, tá bom? Aí eu volto com vocês de novo quando ela descansar. Voltei eu aqui de novo. Olha aqui, ela tá pré-assada. Olha só que delícia, olha, gente, ó. Ó como é que ela é fofinha, ó. Tá vendo? E agora vamos rechear nossa pizza. Então, vou pegar aqui, pessoal, ó, é o meu molho. Eu uso o meu molho. Então, vou aqui, ó. Tão cheirosinha ela aqui. Essa pizza aqui, gente, é muito boa. Fácil de fazer. Ela é uma maravilha. É tudo de bom. E aqui tem 250 gramas de queijo, mussarela ralada, de boa qualidade, tá, gente? Presunto também. Tá? E agora eu vou colocar aqui. Eu gosto de pizza bem recheada. Essa semana vai ter um monte de coisa aí pra vocês, hein? Meninas e meninos, se inscreva no meu canal, deixe o seu like lá, é muito importante pra mim. Deixe o seu joinha, aperte o sininho, tá bom? Esse é mais um vídeo que vai pro canal. Agora eu vou jogar mussarela. Se você quiser fazer a pizzazinha mais fina, gente, vocês podem fazer, tá? Mas eu gosto dessa pizza aqui, dessa aqui. Delícia aqui, gorducha. Se você quiser ela fininha, é só você botar numa forma maior. Depois eu vou falar o tamanho da minha forma, tá? Eu tenho uma forma aqui, gente, que ela é gigante. Mas eu só posso assar ela aqui dentro
pro meu forno lá no forno a lenha. Gosto de pizza também bem recheada. Não gosto de nada com pouquinho recheio. E essa pizzazinha aqui, ó, uma maravilha, muito fácil de fazer. O cheirinho do creme de cebola deixa ela muito cheirosa. Agora a gente vai colocar o quê? Orégano. Eu vou voltar com vocês já já. Voltei aqui de novo. Olha que espetáculo que ela tá. Ó. É uma maravilha. E agora a gente vai botar umas rodelazinhas de tomate. As azeitonas. Tá aí, pessoal, ó. Que lindeza tá a pizza. Tá vendo? Agora ela vai pro forno. O forno tá ali a 180 graus, tá bom? Quando derreter essa belezura aqui dessa mussarela, aí ela tá pronta. Aí eu volto com vocês, com ela, com essa belezura, lá na minha sala, pra gente, ó, comer ela, tá bom? Já já a gente volta. Voltamos aqui de novo. Olha só que espetáculo. Vou botar ela aqui, tá quente, entendeu, gente? Olha aí, tá vendo minha pizza? Vamos experimentar a pizza? Vamos experimentar a pizza. Nossa, que cheirinho bom que tá aqui dentro. A minha pizza se tornou uma pizza bolo. Meu Deus. Tá um cheirinho bom aqui, meu povo. Eu quero tudo aqui. Ó, gente, ela é muito macia. Macia assim, tudo. Ó, aqui. Que beleza? Entra aí pra você comer! Gente, cadê o ketchup? Tô gravando aqui pro pessoal ver, ó. Eu tive uma pizza maravilhosa. Ignora, você não pode comer isso agora. Olha, vocês vão fazer essa pizza na casa de vocês, vocês vão lá no meu canal e vocês vão dizer o que vocês acharam dessa pizza aqui. E se alguém botar defeito nessa pizza aqui, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês, eu vou ficar muito aborrecida. Porque olha, isso aqui tá um espetáculo. Ô Jean, vem comer! Olha, tá trancada a porta? Ô meu Deus, eu tenho que destrancar a porta. Pega um pratinho aí. Estragou? Vocês façam aí na casa de vocês e depois vocês digam pra mim o que vocês acharam dessa pizza aqui. Isso aqui é uma pizza maravilhosa. Fácil de fazer e boa de comer.
Olha só que espetáculo, gente. Olha a macia da minha massa, ó. Aqui, ó. Eu duvido se vocês já comeram pizza, vocês compram aí essa maciez aqui dessa pizza aqui. Mas não comprou mesmo. Esse é mais um vídeo que vai pro meu canal. Espero que vocês façam aí na casa de vocês e depois vocês falam, responder pra mim o que vocês acharam dessa pizza aqui, tá bom? Fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!